Mulher, minha cueca nova. Foi não, minha gente. Olha, botando água sanitária, mãe. Pra tirar a tinta. Que tirar a tinta, mas você mostrou a cueca todinha. É por isso que eu não compro roupa nova, velho. Porque ela sempre destrói minhas roupas. E outra coisa, pra que você pedir uma máquina dessa cara se não usa? Bora, vamos acordando. Vamos tirar esse baby doll. Esse peitão mole caindo no chão. Bora, colega. Vamos. Acordar pra vida. E você pra casa. Vamos embora. Porque essa largatixa baleada todo dia tá aqui, me logo cedo. Bate o wi-fi na minha casa. Ai, daí, sou lá seu pai. Tentando entender o que é aquilo. O que aí tá suja? Tudo meu fede, mãe. Impressionante. Até o meu perfume fede pra senhora. Tá fedendo a pitoca. Pitoca. Me dê na outra cueca. Mãe, deixa de graça. Meu povo tá acreditando nessas suas coisas. Ai, ai. Fazer uma maldade? Eita! Oxente! Como é isso, hein, menina? Oxente, bora! Tira! Tira! Bora! É besta! Tira, Tamara! Tira daqui! Tira! Bora! Sai daí! Passa, calma, pai! Bora! Passe! Aí, timbora! Fedor de chuveiro da peste na minha cama! Você vai falar na minha casa que você usa demais a minha imagem. Que imagem, menino? Você já tem imagem? Você tem um borrão? Um rascunho? É que pode um negócio desse, do pé desse imenso? Pé grande desse, menino, deitado bem na minha cama. Se não aparece a... Ai! Uma saída que eu tenho coisas a resolver, certo? Eu comprei minhas coisas, viu? Que coisa, querida? Meus perfumes importados e tudo mais. Meu amor. Faz banhado de alfazema, não. Melhor você faz. Sabonete de coco. É que pode um negócio desse, do pé desse imenso. Pé grande desse, menino, deitado bem na minha cama. Se não aparece a... Bicicleta. E foi quem deu, minha filha? A bicicleta você? O seu pai, qual foi? A bicicleta? A bicicleta foi da Bruce. Não é dessas pequenininhas, não, porque sabe que ela sentar, ela vai quebrar a bicicleta, né, Andréia? Vai pra onde, Tamara? Andréia? Olha, mas vão tudo saindo, olha, na agonia. Na hora do almoço. Olha, eu vou trazer um documento pra você assinar, viu? É o seu segundo filho, esse, né? Vai parar por aqui. Porque botar pessoas daquela no mundo, tá bom já. Tem capacidade mais não. Brenda, me deu o celular, tá? Tá bom. Brenda. E aí, galinho? Isso é leite, né? Não, de leite. Acho que as mulheres já deviam vir com Nescau, né? Nescau e leite misturado, né? Quando você toma Nescau, sai leite com Nescau? Não. O dela sim é feio. Por que o dela é feio? Porque não tem nada a ver aquele sinal marrom. E o seu é preto. Mas pior ainda. É parece um piolho. Uma pixilinga de galinha. Ela tá fazendo uma hortinha, né? São hortaliças, é, Andréia? Hortaliças. Vocês vão plantar e colher? Comer? Não. É uma plantinha, né? É, então fica lindinho. Fica lindo. Meu amor, eu tô sem entender uma coisa. Até aqui tudo bem, normal, natural. Mas botar cadeado na caixa de correio, ninguém rouba talão de energia nem de água, não, querida. Mulher, não faça isso não, meio dia em ponto, assustando as pessoas. Venha cá, Pauliana, venha. Venha cá, Pauliana. Tira o short do cu, Pauliana. Não acredito que você surgiu de novo. Menino, eu achando que você tinha desaparecido. Vem, seu padrinho. E as caixas? Você ainda mantém esse desejo sexual por elas? Ele adora a caixa do sapato. Vem ver essas aqui, quando você ver, você vai pirar. E as namoradas, hein, padrinho? É, ficou um tempo. Com o tempo, até que eu consigo. Com o tempo consegue, né? É. Vamos torcer pra isso. É. Mas ela não é mulher pra casar, não. É. Entendeu, padrinho? É não. Você quer quantas carteiras? Duas carteiras. Mas você tem muito dinheiro assim pra botar duas carteiras? É, porque aqui você ganha muito presente. Sim, interesseiro. Tá. Vá. Tchau, tchau. Bens, padrinho. Deus abençoe. Vá, tá muito sexy. Beijo. Só tá muito curto, viu?